Neste sábado, dia 12 de outubro, Dia das Crianças, Mavi se fantasiou pela primeira vez de Cinderela e, é claro, deixou o coração dos papais e titios mole igual manteiga. Na rede social, Bruna Biancardi fez o registro dos momentos e contou que é a primeira vez que a pequena se caracteriza. A primeira fantasia. Não vai deixar ela ficar vestida assim, né? Ai, meu Deus, tá perfeita! Ai, ficou linda!